Pago 10 mil. 10? 10 mil. Você falou em 13. 13? 13 não dá, tá demais. Saiu bastante já. Ainda. Normal. Sempre tem um, né? Também, né? Limpar aqui no meio. Sim, é. Essa, quando eu vejo, eu fiz a primeira coisa. Saiu tipo aquele barro dali. Sim, aqui ajuda muito. Eu já limpei, né? Porque eu já tirei para o choque uma vez. Pra limpar? Não, pra mostrar.